precisa fingir que não sabe quem eu sou, não. Eu não tenho a menor ideia do que seja Mamão Assassino. Peládios insanos. Peládios? Tu é tarado, eu, hein? Ei, espera aí. Ao top 4 já vai. Já vai. Você me deixa doidão. A gente tem o direito, mano, de acreditar nos nossos sonhos. Vocês já pensaram em ter vocalista fixo? Eu! Manda Utopia. Eu nunca ouvi falar. O meu ginásio é pra grandes shows, grandes apresentações e não pra bandinhas. O destino também tem direito de quebrar nossa cara. O que, que a gente vai fazer? A gente vai procurar emprego, cara. Já deu de sonhar, velho. Oh, eu quero músicas novas. Quero ver a alma de vocês. Esses caras que riem da falta de dinheiro, da cafonice, da vida dura. Vira a boneca cibernética. Pelados insanos. Isso aqui é só de gozação. A gente é uma banda de rock progressivo. Que não fez progresso nenhum. Quer apostar quanto que isso vai fazer sucesso, hã? Lançar o novo fenômeno musical Mamonas Assassinas! Eu sabia que você ia brilhar. Você nunca quis uma estrela só, você sempre quis o céu inteiro. Você é a mulher mais linda que eu já vi. Uma vez o Dinho me disse que o impossível não existe. Acreditem no sonho de vocês! Ele me convenceu. Você Chuchuzinho, você me deixa doidão.